Olá pessoal, eu sou o Bruno Cipriano e este é o canal sobre Versalismo Alfa. Hoje vou mostrar a vocês uma dica rápida de como acender uma fogueira utilizando uma perdeneira. Vamos lá? Então pessoal, para que possamos fazer nosso fogo utilizando a perdeneira, primeiro vocês deverão escolher o local e limpar esse local, tá bom? E logo após isso, vocês deverão arrumar uma espalha seca, uns gravetos finos, médios e grandes, para que a nossa fogueira dê certo. Vamos montar então. Gordito, quando acender, vou botar os finos e os médios, ok? Isso aí, pessoal. Vou tentar os médios agora devagarzinho. Vou pegar um pouquinho de força, aí a gente começa a colocar os grandes. Não é tão difícil de fazer. Tem os materiais necessários. Agora vamos acrescentar os grandes, os médios no caso. É isso aí, pessoal. Vamos cuidar para não abafar muita fogueira, valeu? E é isso aí. Fogo utilizando somente a perdeneira e materiais que você pode encontrar na mata. E a partir desse momento, só vocês pegar as madeiras grossas e continuar alimentando o fogo. Lembrando que isso aqui foi só uma demonstração, pessoal, uma base para vocês aprenderem como é que se acende uma fogueira, ok? E é isso aí. É isso aí, pessoal. Eu sou o Bruno Cipriano e este foi mais uma dica para o canal sobre Versalismo Alfa. Se vocês gostaram do vídeo, dê o seu joinha. Se não for inscrito, se inscreva. Até a próxima.